Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade. Eu sou o Flávio Júnior e a partir deste momento vou informar a você as dezenas sorteadas na loteria Loto Fácil, concurso 2170. Hoje é 2 de março de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale o lembrete para você receber todas as notificações. Amigo é. Quem indica, amigo é. Banca Pirâmide. Indique um amigo ou uma amiga e ganhe R$10 de bônus no app. Simples. 43 98 493 4582. Quem indica, amigo é. Chama no zap. Banca Pirâmide. 43 98 493 4582. Muito bem, vamos agora conferir as dezenas. Uma boa sorte para você.